teremos o discurso de abertura pelo Sr. Zhejiang. And this is my honor to welcome you to attend the Seeds for the Future 2024 event on behalf of Huawei Angola. I extend my great congratulations to all the candidates. We hope you can gain valuable insights into ICT during this program. Seeds for the Future is the Huawei flagship activities, show our corporate social responsibility and active in more than 130 countries. This program aims to provide the university students with advanced technologies, new technologies, fostering local talents in ICT. It also promotes knowledge transfer, a deeper understanding of the telecommunication sector, and encourage regional digital community participation and cultural exchange. A quinta edição de Seeds for the Future aconteceu e não poderíamos estar mais contentes. São 39 jovens com o sonho de se tornarem grandes profissionais na área de TICs que puderam beneficiar durante uma semana de uma formação sobre tecnologias avançadas, incluindo áreas cruciais como redes de banda larga e fixa 5G, computação em nuvem, internet das coisas, IoT e cidades, e poderão ser aplicadas em prol do desenvolvimento tecnológico em diferentes setores do país. Não temos dúvidas de que a nossa atuação tem uma grande relevância. Orgulhamos-nos imenso em promover o ensino de excelência aos nossos jovens, reforçando o compromisso com a educação e com a qualidade. Não há dúvidas de que esta turma sairá a próxima geração de técnicos especializados. Nós temos fé e confiamos em vocês e no vosso talento, em serem investigadores, gestores, equipa de diretores e, quem sabe, diretores e colaboradores da Unitel e da Huawei. Por último, agradecer a parceria com a Huawei, que desde o início apoiou este projeto e tem dedicado todo o seu esforço para o sucesso e que o talento dos jovens pudesse ser merecido hoje. Bem-haja, somos Unitel, tudo passa por nós. Muito obrigada. O nosso muito obrigado aos nossos instrutores, mentores e à equipa de suporte da Huawei. A vossa orientação, o vosso apoio foram fundamentais para o sucesso deste programa. Vocês nos inspiraram a buscar a excelência, a inovação. O nosso muito obrigado à Unitel pelo apoio e pela parceria fundamental para o desenvolvimento de jovens angolanos. E aos meus colegas, foi um prazer partilhar essa jornada com cada um de vocês. E que possamos, então, continuar a levar adiante tudo aquilo que aprendemos neste incrível programa e continuar a cultivar as sementes para o futuro, não só para o nosso benefício, mas para o crescimento da nossa querida Angola e do mundo. Obrigado. Diferentes pessoas, com diferentes destinos, mas todas lutando por um lugar no mesmo autocarro. E, para os estudantes, isso compromete a sua pontualidade e, consequente, rendimento académico, visto que passam muito tempo nas paragens. E, do lado dos pais, aumenta os níveis de ansiedade e também de preocupações em relação à localização exata de seus filhos. E a nossa parceria vem desde 2019 com a Huawei, onde temos cerca de 203 estudantes agora formados, dos quais agora 5 vão ter esta experiência internacional. E de facto é mais uma etapa naquilo que é o nosso programa de responsabilidade social da Unitel, em que nós temos como propósito contribuir para a melhoria do ensino de qualidade.
É um sonho, na verdade, poder fazer parte dos cinco e ir para a China e apresentar um projeto que foi desenvolvido como grupo, um grupo excelente. Foi uma experiência excelente, na verdade. Foi muito bom poder ter as aulas com os mentores, a prática, cursos sobre liderança, coisas que também são de desenvolvimento pessoal. Poder desenvolver algo tão rápido, sob tanta pressão, mas me sair bem, foi muito satisfatório. Bem, eu acho uma grande e rica iniciativa. Eu recomendo todos os estudantes a participar. Huawei foi excelente ao nos passar os conteúdos. Eu sou angolano e é o meu desejo ajudar o meu país a crescer no quesito tecnológico. Fui mentora do Seeds for the Future e posso dizer que dos 39 estudantes, todos eles estavam qualificados para isso. Então, foi algo muito difícil ter que selecionar apenas 5, mas eles realmente estão muito capacitados. E são talentos locais, são talentos que estão capacitados para representar o nosso país e não só a área de TICs. Quero agradecer à Unitel e à Huawei, porque estão, sem dúvida nenhuma, a contribuir para um dos eixos fundamentais do programa do governo, do Plano de Desenvolvimento Nacional entre 2023 e 2027, que é a materialização a médio prazo do que está preconizado na estratégia de longo prazo Angola 2050, no domínio do desenvolvimento do capital humano. Espero que mais talentos nós possamos apresentar, mas que, sobretudo, cada um dos talentos aqui se multiplica por vários talentos, porque é vossa responsabilidade fazer com que outros jovens possam atingir os vossos patamares ou mesmo superar, porque se nós conseguirmos ter produtos melhores do que nós próprios, então fomos vencedores. Muito obrigada e os meus parabéns.